Sabe o Lacan? Psicanalista. Ele dizia que o amor, l'amour, em francês, é um muro. Percebe a sonoridade? L'amour, muro. Enfim, ele acreditava que na verdade não é uma ponte que se constrói entre um casal, e sim um muro, onde você projeta a imagem do outro. Eu achei isso incrível, e aí eu fiquei pensando: que imagem será que você projeta de mim, do seu lado do muro? Deve ser algo totalmente fora de foco ou distorcido, porque a sensação que eu tenho é que você simplesmente não me enxerga. Tudo bem, eu entendo que o que ele queria dizer é que a gente nunca vai enxergar o outro como ele é de fato e que tudo é uma projeção idealizada e etc. Mas eu acho que nem o teaser de quem eu sou de verdade você viu até o final. Parece que eu fico aqui desse lado do muro falando sozinha e você tá aí sentado, tentando entender, tentando ler a legenda como se eu estivesse falando russo. Olha para mim. Tenta mudar de poltrona, troca essa lâmpada do seu projetor, sei lá, tenta ver algo que não seja só você. Todos os seus conflitos existenciais importantíssimos, nem que seja só um pouquinho só de mim. Aqui, sem legenda. Eu de verdade. Ou pelo menos tentando ser real.